bonitinho aquele ali. Vou ali pertinho dele, sabe? Quer que eu vou? Não tem o que eu ainda pra ele. Não precisa. Ai! Vai tu lá com eles um pouquinho. Olha lá, ó. Tá vindo lá embaixo. Tá vendo? É um monte de filhotinho aqui, né? Vai lá. Vai no banheiro aquele lá. Você quer ir no banheiro, ó? É um monte de filhote, né? Hã? Quer que eu vou lá? Vai lá, vai lá. Leva uma banana só pra ver se eles vão. Deixa eu te filmar.